E aí galerinha do YouTube, beleza? Vamos gravar uma gameplay, né? Desse jogo do diabo. E eu tenho uma notícia muito boa pra mim. Eu achei o vídeo que eu fiz o gol de falta. Finalmente eu achei. Tava na galeria. Pô. E tava lá. Fiquei muito feliz porque eu achei o vídeo lá. Ó, cara, um microfone caseiro. Coloquei o microfone longe. E coloquei perto. Vamos gravar gameplay. Filha da puta. Quase fiz o gol. Nossa, é meio estranho jogar um jogo sem volume. É porque eu coloco o fone de ouvido e eu coloco o volume alto. Pra gravar o áudio bom, o áudio ficar bem melhor assim. Tipo, stop. Aí, eu coloco tipo o fone, a parte que a gente coloca no ouvido, coloco tipo no meu ombro, pra dar uma ouvida melhor. Mas se for jogar Free Fire, não tem escolha. Vai. Vou me concentrar um pouco mais aqui. Vou dando aquelas vacilada master. Que eu fui estar lá de longe. Que burrice. Nossa, esse chute foi muito top. Pena que não pegou no gol, mas foi certinho. Tava. Vou falar um pouquinho mais alto aqui pra vocês ouvirem. Que passe, que passe. Olha esse primeiro tempo aqui. What the fuck? 31% de posse de bola. Sendo que eu fui o que mais peguei a bola. Rafado aqui. Opa, filha da... Botou o pé na frente. Puta, meu elástico. Não. Boa, derreta. Já resta o voltinho. O Carvalho foi merda. Porra, mano, o cara me empurra e os caras não dão falta. Na moral, eu odeio isso. Eu passo a bola e o cara fica esperando a bola vir. Olha isso, eu vou pra trás e o cara não vai. Porra, mano. Dá uma amarela pro Jordi Alba, mano. Que vacina. Mano, vai pros pênaltis esse jogo. Tá muito acirrado esse jogo.
Marca. Boa. Agora que eu faço um contra-ataque foda. Os caras têm mais posse de bola que eu. They question your decisions. They think. Que merda. Vai nisso, tá vendo? Vou tomar no cu. A namorada, né? Todos chute. Jogando difícil é ou sim. Tava olhando meus vídeos antigos, na moral eu tinha uma voz de viado. Ih, fodeu. Pênalti. Provavelmente ele vai querer ir pra esse lado. Pensei errado. Essa nós ganha. Boa. Fui pro lado certo, mas não deu muito bom. Enche o pé, enche o pé. Boa. Tô pro lado e o goleiro foi pro outro. Nossa, que golaço, hein? Eu acho que tá no meio. Puta merda, por pouquinho. Só acertar essa aqui, nesse ganho. Ganhamos, porra. Chupa, chupa. Eu ganhei, eu ganhei, eu ganhei. Boa. Bom, esse vídeo ficou muito. Mas eu vou botar aí o trecho do gol de falta que eu fiz no modo difícil, só que eu pensei que tinha perdido o vídeo. Aí eu gravei um à toa e não vi que aquele vídeo que eu pensei que tinha perdido tava no meu telefone. Então, é isso, galera. Tchau.